tricolor. João Gabriel na cobrança de pênalti. Perna esquerda da bola, canto direito do goleirão William. Bateu colocado, forte no canto direito. Empata o jogo tricolor aqui na Vila Caparema. Tudo igual no placar, Campeonato Paranaense da Segunda Divisão, com categoria. Empata o jogo. Paraná tem 1, Grêmio de Maringá também 1.